Estamos precisando de reforços ali. Aí, de novo? Que conho! Bom, garoto. Onde? Pra onde você foi, verme? Aqui! Todo uso de drogas é ilegal. O uso excessivo de álcool também pode resultar em... Fuerzas Nacionales de Defensa están ayudando a manejar los negocios y el sector industrial. Gracias al ejército por apurar nuestro camino al paraíso.